Olá, amigos. Estamos aqui mais uma vez para o nosso estudo em grupo, o livro Nosso Lar. Hoje teremos o capítulo 44, As Trevas. Enriquecendo as alegrias da reunião, Lísias deu-me a conhecer novos valores da sua cultura e sensibilidade. Dedilhando com maestria as cordas da cítara, fez-nos lembrar velhas canções e melodias da terra. Dia verdadeiramente maravilhoso. Sucediam-se júbilos espirituais, como se estivéssemos em pleno paraíso. Quando me vi a sós com o bondoso enfermeiro do auxílio, procurei transmitir-lhe minhas sublimes impressões. Não tenha dúvida, disse sorrindo, quando nos reunimos àqueles a quem amamos, ocorre algo de confortador e construtivo em nosso íntimo. É o alimento do amor, André. Quando numerosas almas se congregam no círculo de tal ou qual atividade, seus pensamentos se entrelaçam, formando núcleos de força viva, através dos quais cada um recebe o seu quinhão de alegria ou sofrimento, da vibração geral. É por essa razão que, no planeta, o problema do ambiente é sempre fator ponderável no caminho de cada homem. Cada criatura viverá daquilo que cultiva. Quem se oferece diariamente à tristeza, nela se movimentará. Quem enaltece a enfermidade, sofrer-lhe-á o dano. Observando minha estranheza, concluiu: não há nisso mistério, é a lei da vida. Tanto nos esforços do bem como nos nossos movimentos do mal, as reuniões de fraternidade, de esperança, de amor, de alegria, sairemos com a fraternidade, a esperança, o amor, a alegria de todos. Mas de toda a assembleia de tendências inferiores, em que predominam o egoísmo, a vaidade, o crime, sairemos envenenados com as vibrações destrutivas destes sentimentos. Tem razão, exclamei comovido. Vejo nisso igualmente os princípios que regem a vida dos lares humanos. Quando há compreensão recíproca, vivemos na antecâmara da aventura celeste. E se permanecemos em desentendimento e maldade, temos um inferno vivo. Lísias teve uma expressão de bom humor, confirmando a sorrir. Foi então que me lembrei de interpelá-lo sobre uma coisa que, de algumas horas, me torturava a mente. Referia-se ao governador, quando nos dirigiu a palavra nos círculos da terra, do umbral e das trevas. Mas, francamente, não tinha eu, até então, qualquer notícia deste último plano. Não seria região trevosa o próprio umbral, onde vivera, por minha vez, em sombras densas, durante anos consecutivos? Não via nas câmaras numerosos desequilibrados e doentes de toda a espécie, procedente das zonas umbralinas? Recordando que Lísias me dera esclarecimentos tão valiosos da minha própria situação no início da minha experiência em nosso lar, confiei-lhe minhas dúvidas íntimas, expondo-lhe a perplexidade em que me encontrava. Ele esboçou uma fisionomia bastante significativa e falou: chamamos trevas as regiões mais inferiores que conhecemos. Considere as criaturas como itinerantes da vida. Alguns poucos seguem resolutos, visando ao objetivo essencial da jornada. São os espíritos nobilíssimos que descobriram a essência da vida em si mesmos, marchando para o alvo sublime, sem vacilações. A maioria, no entanto, estaciona. Temos então a multidão de almas, que demoram séculos e séculos, recapitulando experiências. Os primeiros seguem por linhas retas. Os segundos caminham descrevendo grandes curvas. Nessa movimentação, repetindo marchas e refazendo velhos esforços, ficam à mercê de inúmeras vicissitudes. Assim que muitos costumam perder-se em plena floresta da vida, perturbados no labirinto que tracejam para os próprios pés. Classificam-se aí os milhões de seres que perambulam no umbral, outros preferindo caminhar às escuras, pela preocupação egoística que os absorve. Costumam cair em precipícios, estacionando no fundo do abismo por tempo indeterminado. Compreendeu? As elucidações não poderiam ser mais claras. Sensibilizado, porém, com a expressão e perplexidade do assunto, ponderei:
Entretanto, o que me diz essas quedas? Verificam-se apenas na Terra? Somente os encarnados são suscetíveis de precipitação no despenhadeiro? Lísias pensou um minuto e respondeu: Sua observação é oportuna. Em qualquer lugar, o espírito pode precipitar-se nas furnas do mal, salientando-se, porém, que nas esferas superiores as defesas são mais fortes, imprimindo-se, consequentemente, mais intensidade de culpa na falta cometida. Entretanto, objetei, a queda sempre me pareceu impossível nas regiões estranhas ao corpo terreno. O ambiente divino, o conhecimento da verdade, o auxílio superior, figuravam-se-me antídotos infalíveis ao veneno da vaidade e da tentação. O companheiro sorriu e esclareceu: O problema da tentação é mais complexo. As paisagens do planeta terrestre estão cheias de ambiente divino, conhecimento da verdade e auxílio superior. Não são poucos os que compartem ali de batalhas destruidoras entre as árvores acolhedoras e os campos primaveris. Muitos cometem homicídios ao luar, insensíveis à profunda sugestão das estrelas. Outros exploram os mais fracos, ouvindo elevadas revelações da verdade superior. Não faltam na Terra paisagens de expressões essencialmente divinas. As palavras do enfermeiro calavam-me em fundo no espírito. De fato, em geral, os guerreiros estimam a destruição na primavera e no estio, quando a natureza estende no solo e no firmamento maravilhas de cor, perfume e luz. Latrocínios e homicídios são praticados de preferência à noite, quando a lua e as estrelas enche o planeta de poesia divina. A maioria dos verdugos da humanidade constitui-se de homens eminentemente cultos que desprezam a inspiração divina. Renovando minhas concepções referente à queda espiritual, acrescentei: Contudo, Lísias, poderá você dar-me uma ideia da localização dessa zona de trevas? Se o umbral está ligado à mente humana, onde ficará semelhante lugar de sofrimento e pavor? Há esferas de vida em toda a parte, disse ele solícito. O vácuo sempre há de ser mera imagem literária. Em tudo há energias viventes e cada espécie de seres funciona em determinada zona da vida. Depois de pequeno intervalo, em que me pareceu meditar profundamente, continuou: Naturalmente, como aconteceu a nós outros, você situou como região de existência, além da morte do corpo, apenas os círculos que se iniciarem da superfície do globo para cima, esquecido do nível para baixo. A vida, contudo, palpita da profundeza dos mares, no âmago da terra. Além disso, há princípios de gravitação para o espírito, como se dá com os corpos materiais. A terra não é somente o campo que podemos ferir ou menosprezar ao nosso bel prazer. A organização viva, possuidora de certas leis que nos escravizarão ou libertarão, segundo as nossas obras. É claro que a alma esmagada de culpas não poderá subir à tona no lago maravilhoso da vida. Resumindo, devo lembrar que as aves livres ascendem às alturas, as que se embaraçam no cipoal sentem-se tolhidas no voo, e as que se prendem ao peso considerável são meras escravas do desconhecido. Percebe? Lísias, porém, não precisaria fazer-me essa pergunta. Avaliei de pronto o quadro imenso das lutas purificadoras a desenhar-se ante meus olhos espirituais nas zonas mais baixas da existência. Como alguém que precisa ponderar bastante para exprimir-se, o companheiro pensou, pensou e concluiu: Qual acontece a nós outros que fazemos em nosso íntimo, o superior e o inferior? Também o planeta traz em si expressões altas e baixas, como que corrige o culpado e dá passagem ao triunfador para a vida eterna. Você sabe, como médico humano, que há elemento no cérebro do homem que lhe preside o senso diretivo. Hoje, porém,
Reconhece que esses elementos não são propriamente físicos, e sim espirituais, na essência. Quem estime viver exclusivamente nas sombras, embotará o sentido divino da direção. Não será demais, portanto, que se precipite nas trevas, porque o abismo atrai o abismo, e cada um de nós chegará ao local para onde esteja dirigindo os próprios passos. Mais uma vez, o pensamento é o principal ponto destacado, não é verdade? Vamos ver as observações. Quando reunidos em atividades qualquer, potencializamos energias que partilhamos, positivas ou negativas, fazendo com que o clima geral seja de alegria ou tristeza. Partilharemos o que cultivamos. Somos então responsáveis pelo clima espiritual de onde estivermos. A gente sabe disso. Se a gente numa roda alguém conta uma história divertida, todo mundo dá risada. Então a gente espalhou alegria e riso. Se por outro lado alguém chega e conta uma história triste, uma situação deplorável, todo mundo se entristece, se aborrece, se enoja. Então, sejamos nós aquele que leva o riso, que leva a história fraterna, que leva o bom pensamento a todas as partes. Lísias explica a André as categorias de espíritos em sua caminhada evolutiva. Fala da maioria que podemos ser nós mesmos, que estacionamos e ficamos séculos e séculos repetindo os mesmos erros anteriores. É bom a gente observar. Se na nossa vida presente a gente continua repetindo situações em toda a vida adulta. Se nós estivermos repetindo situações, vamos pensar o que a gente pode mudar para que isso não mais aconteça. Porque nessa vida a gente pode mudar isso. E na próxima podemos não viver mais essa situação repetida. As múltiplas esferas da vida existem em toda parte, nos diz Lísias, em todas as camadas sociais, hierárquica, cultural, a pessoas de todos os níveis espirituais. Todas podem viver em paraísos ou trevas individuais, pessoais. Certo? Não é porque uma pessoa é um sacerdote, é um engenheiro, é um trabalhador rural, que ele está preso nessa condição. Existem pessoas de tarefas e postos sociais limitados, humildes e que são grandes almas maravilhosas. E pessoas de altos níveis que, na verdade, se escondem, são, na verdade, pessoas negativas. Então, a gente precisa se libertar da embalagem das pessoas e ver dentro do coração. A gente conhece as coisas pelas obras, né? Jesus ensinou que a gente conhece a árvore pelo fruto que ela produz. Última observação. A quem tem, mais se dará, disse Jesus. Quando nos fixarmos em determinada faixa vibratória, mais intenso vamos nos aproximando de tal vibração, seja positiva ou negativa. Se vibramos positivamente, vai ficando cada vez mais fácil nos elevar. E o oposto também. Quanto mais negativamente vibrarmos, mais nos abaixamos, mais descemos aos abismos. Então, mais uma vez, a obra nos faz pensar no que nós estamos pensando, no que a gente se fixa, se é na saúde, se é na doença, se é na alegria, se é na tristeza, se é no otimismo, no pessimismo. Vamos filtrar mais, vamos observar mais os nossos pensamentos e vamos ser um pouquinho mais disciplinados. Até o próximo encontro, meus queridos. Até breve.